Banco mancando no Voyage. A gente senta no banco, o carro vai fazer uma curva, na hora que vai fazer a curva o banco faz isso aqui, ó. Incomoda bastante. Muita gente fala que é defeito crônico, mas nesse vídeo eu vou mostrar para vocês que não é e é muito fácil de arrumar. Vem comigo. E o defeito está nessa peça aqui, ó. Essa peça é um revestimento que vai lá na ponta do banco, onde ele corre no trilho, lá no assoalho do carro. Normalmente ele desencaixa e ele sai então do trilho, e aí é o que acontece do banco ficar mancando. Forma de consertar é só remover o banco, encaixar novamente essa peça lá no trilho, e para a gente ter uma segurança maior que isso não vai acontecer, a gente pinga aqui uma gotinha de cola nessa partezinha aqui da peça, que é essa peça aqui que faz o travamento dela lá embaixo, mas normalmente ela não trava. Como vai e vem do banco, ela desencaixa. Então a gente pinga aqui uma gotinha de cola nessa parte, e aí então ela não vai sair nunca mais e o banco vai ficar totalmente firme. Muito bem, não vou mostrar para vocês tirando o banco e nem colocando, porque eu já fiz um vídeo, tem vídeo tirando e colocando no canal. Eu vou deixar um card agora e depois um outro card mostrando colocando. É um vídeo mostrando como que remove e outro vídeo mostrando como que coloca. Então o que eu vou fazer? Eu já vou tirar o banco daqui e depois mostrar onde é que está o defeito e resolvendo lá e colocando o banco de volta. Pessoal, essa daqui é a peça original que estava aqui, né? E a forma de encaixar é muito simples. Ela já vem pronta aqui para fazer o encaixe. E aqui, ó, a gente só força ela para dentro e está colocado. Pode ser que ela venha a desencaixar novamente. Caso você já está com esse problema e não quer comprar outra peça, porque é difícil de encontrar aí na sua região, o que você pode fazer? Você pode vir aqui, ó, nessa parte aqui, ó, pingar uma gotinha de cola. Como aqui é bem fácil de achar aqui na minha cidade, eu não vou pingar cola, não. Se chegar a sair, eu vou comprar outra, porque a peça nova, ela já tem bem mais pressão nessa travinha aqui, ó. Então ela é bem mais difícil de soltar. Não há necessidade de ter que pingar a cola para que então tenha mais segurança e evitar dela sair daqui. Mas o defeito está justamente nessa peça. Quando ela sai daqui, agora não vai ter jeito de sair mais, porque eu tô sem chave de fenda aqui, não vai dar para tirar ela. Mas quando ela sai, ela justamente deixa essa folga no banco. Por isso que o banco fica mancando, e aí então fica chato, né, do passageiro estar dirigindo, e aí o banco vai fazer uma curva, o banco fica mancando para um lado, mancando para o outro. Aí é chato pra caramba, além do barulho que incomoda bastante quando a gente tá dirigindo. Mas o problema é justamente essa peça aqui, e agora tá resolvido, é só colocar o banco no lugar novamente. Muito bem, banco agora, ó, firmão, ó, não tá mancando mais, ó, só o ouro. O nome dessa peça é a bucha do trilho do banco do Gol, Voyage, Saveiro, do G2 para frente, G2, G3, G4, G5, G6, não sei se o G7, G8 também, mas tudo é o mesmo sistema. Essa buchinha é muito fácil de achar em loja de acessório para carro aí na sua cidade. Se aí na sua cidade tem dificuldade de achar essa peça, você pode comprar ela pelo Mercado Livre, vai ficar um pouco mais caro que pelo frete, né? Mas compra, porque tem como resolver, o banco fica, ó, firminho, tem porquê você ficar, toda vez que vai fazer uma curva o banco fica mancando e fazendo barulho, incomoda bastante. Já a forma de remover o banco e a forma de colocar o banco tá na descrição do vídeo, é só você ir lá, você vai ver como que remove, como que coloca. É um vídeo muito simples que mostra assim da maneira mais fácil possível para que você consiga fazer isso. Esses bancos, eles são meio enjoadinhos de tirar mesmo, até que de tirar até que não, mas de colocar eles são meio enjoadinhos mesmo. Mas só que da forma como eu coloquei no vídeo tá muito fácil, você consegue fazer isso na sua casa sem precisar contratar alguém, levar o carro em alguém para poder corrigir esse problema. O valor desse kit de bucha é uns R$20 mais ou menos na internet, mais o frete, né? Aqui em Goiânia deve achar por uns 30 aí na loja, né? E aí é só você ir atrás e resolver esse problema aí. Não é defeito crônico, é só você correr atrás que você consegue resolver isso no seu carro e deixar seu carro aí top, beleza? Se vocês então gostaram desse vídeo, já deixa o like, continue inscrito aí no canal. E esse foi mais um vídeo do canal Cheque Garagem aqui no YouTube.